antes de estarmos aqui, e vamos estar aqui, né? Eu estava conversando com a minha colega aqui do órgão estadual, e é o que a gente mais sente falta, é esse aproximar da academia, porque como o professor Hernani colocou ali, é a capivara em frente a deixar um lago, né? Eu tenho certeza que se chegasse um estudo técnico com um analista ambiental falando do que poderia ser aquele lago ali em detrimento da capivara, ele optaria pela parte da segurança da estrutura do barramento. Uhum. E melhor ainda é se a gente tivéssemos sempre uma reutilização, né, para esses produtos, porque a nossa grande preocupação, às vezes no processo de licenciamento, é quando cessa a outorga, cessa a concessão e a gente fica com esses passivos, né? Nós estamos com um exemplo agora, que está mais a cargo do órgão estadual, nós temos uma mineração abandonada com uma barragem em Rio Acil, que é considerada uma barragem pequena, mas tem produto químico considerado tóxico que está a cargo do Estado. Então, eu acho super importante, e melhor ainda é ver as diversas áreas da academia conversando entre si. Porque quando chega um estudo para a gente que não fala da importância de você drenar e tirar um lago de uma estrutura de barramento, e a outra não conversa do valor da capivara, então os técnicos dos órgãos, que são os órgãos controladores, ficam numa situação muito difícil. Mas com certeza, quando você tem embasamento técnico, nós temos um Ministério Público que geralmente nos acompanha nos processos de licenciamento, e quando um técnico é tomado uma decisão, geralmente nós somos caracterizados como omisso. E a gente vai embasado no quê? Numa decisão, numa análise técnica e uma proposta técnica para os analistas. Tem decisões políticas? Tem. Mas quando um técnico assina um parecer, ele vai pelo que a academia ou os formadores de opiniões da academia fizeram com que passassem para ele. Professor, bom trabalho. Acho que está funcionando. Eu não sei se eu fico ali no meio, se eu fico aqui em cima, depois de assistir todas as apresentações, mas acho que eu vou seguir a regra e vou ficar ali. Eu quero começar essa minha fala, primeiro agradecendo ao professor Estevam o convite e a todos os senhores que falaram antes em todas as falas, porque eu acho que eu consegui aprender muito mais coisa aqui nessa manhã do que eu desenvolvi no meu laboratório, talvez em muitos anos de trabalho de pesquisa. A minha formação é engenheiro civil, então eu me reservo o direito de falar bobagem sobre minas, sobre cavas, não é? E sobre coisas dessa natureza. Mas essas, eu tenho muito poucas certezas sobre todas as coisas, mas tenho muitas desconfianças, e essas desconfianças que eu tenho me trouxeram até aqui. O professor Ladaú falou sobre o fim do tubo, e eu estou no fim do tubo, porque eu estou no final da sessão atrapalhando o almoço de vocês e estou lá tratando de rejeito. Tá certo? E eu não, se os senhores me perdoam, eu não tenho nenhum desconforto em estar aqui. Muito pelo contrário. Então, muitas coisas que eu trago são achados lá do nosso laboratório, são achados lá dos nossos trabalhos, e que vão incomodar de alguma forma, mas eu acho que o meu papel aqui hoje é realmente esse, né? Não é trazer nenhuma definição, nenhuma coisa fechada, absolutamente nada, mas sim contribuir para que essa discussão seja o mais rica possível. E eu começo provocando, né? Eu começo perguntando: o que fazer com os rejeitos de mineração? Não existe uma solução fechada. Mesmo porque, ó, se você fizer uma continha de padaria, você vai ver que a mineração consegue movimentar uma quantidade de rejeito muitas vezes inimaginável, num tempo muito curto. Nós estamos falando assim de uma taxa de lançamento de 600 toneladas por hora numa barragem. Dá para pensar em 600 toneladas? Em uma hora? Já caiu um monte agora.
Então, é realmente muito grande. E o objeto dessa nossa pesquisa é a reutilização desses resíduos sólidos da indústria da plástica mineral como matrizes para a produção de concretos e argamassa. A gente até acabou avançando um pouquinho mais nesse entendimento. E eu fiz eu não tive tempo de, professora, consertar minha apresentação, mas aqui, ó, não é acidente, é desastre. Tá? Então, onde tiver escrito acidente, por favor, leiam desastre. Eu gostei disso, aprendi com isso. Bom, eu fiz um levantamento assim, muito expedito sobre o que vem acontecendo no mundo, né, de 1965 no Chile até 2010 na Hungria, e com uma atenção muito grande, as pessoas hoje falam da China, da China, da China. A China é o indivíduo que aparece aqui com o maior número de ocorrências, talvez com o maior número de mortes também e desaparecidos, né, imputados a esses acidentes de barragens. E no Brasil, toda vez que eu disser acidente, por favor, escute desastre. Tá? É porque eu também estou me preparando. Eu estou treinando. No Brasil, isso começou em 86 e culminou agora em 2015. Eu levantei também os acidentes que aconteceram lá com a Cataguases de Papel e com a mineração Rio Pomba, que embora tenham sido menos impactantes, né, se comparado com o Fundão, elas foram também muito significativas. E aí eu faço uma pergunta assim, quem é que lembra do que aconteceu lá com a lixívia da Cataguases de Papel? Uma pessoa. Duas. Vocês estavam trabalhando nisso, né? Pois é. Tá vendo? A nossa memória é muito curta. Eu falo isso para os meus alunos de graduação e de pós também. A nossa memória é um sobrenadante que, se a gente agitar para lá e para cá, ela se desfaz. Né? Agitar para lá e para cá depende se me interessa isso ou se me interessa aquilo. Então, essa é mais uma crítica que eu deixo para a plenária. Bom, e aí, nós estamos escrevendo um artigo que deve ser publicado nesse ano. Nós tivemos uma desconfiança que toda vez que o valor da tonelada de minério caía, a gente tinha um acidente. Ou seja, eu estou vendendo minério, estou ganhando grana e tal, de repente o preço cai, falei, ops, eu preciso manter o meu faturamento, então eu aumento a lavra, eu aumento as taxas de lançamento, a gente sabe das barragens, que elas têm as suas limitações geotécnicas, né, para receber esses entes queridos lá para serem armazenados. Então, em algumas vezes, pode ser que a minha taxa de lançamento seja um pouco maior e aconteçam os acidentes, como aconteceram nesses marcos aqui. Né? A partir do ano 2000, com o crescimento significativo da economia global, os valores do minério subiram muito e, consequentemente, os acidentes relacionados a essa monta. Eu tenho uma outra especulação que mostra aqui também uma outra curva relacionada à taxa de lançamento de rejeitos, e isso aqui é verdade. Tá? Uma vez eu disse isso aqui na mineração, no início, uns dois meses atrás, o cara não, está errado, não é assim não, eu fui atrás dos dados. Está certo, é isso mesmo. Essa especulação procede, né? Bom, isso aqui é um levantamento lá da Pimenta d'Ávila. No último século, a geração de rejeito cresceu assim, ó, geometricamente, de 100 toneladas por dia para 100 mil toneladas por dia entre 1900 e 2000. Atualmente, nós temos uma estimativa de 600 mil toneladas por dia e em 2030 vamos chegar, se tudo der certo, a 1 milhão de toneladas por dia. Né? Essa é a projeção que nós temos para a geração de rejeitos. Não, se tudo der certo, vai aqui. Se tudo der errado, outras coisas podem acontecer. Bom, e no último século também a geometria das barragens cresceu assim, de forma aritmética, né? De 30 metros em 1900 para 240 metros em 2000. Tem uma barragem de 340 metros em construção e outra 400 metros em projeto. Eu, procurando informações mais recentes, vi que ontem ou anteontem uma barragem de Maravilhas 3 foi licenciada pelo ambiental. Se eu tiver errado, vocês me corrijam, por favor. Procurando o que eu não sabia, encontrei o que eu não queria, mas tudo bem. Vamos lá. E sempre que a gente fala em acidente de barragem, o foco de todas as soluções, eu estava meio inseguro em falar isso aqui, mas ouvindo todas as palestras, eu estou convicto de que isso é verdade. O foco tem que ser, ou melhor, tem sido na segurança da operação das barragens, tem sido na gestão da segurança, tem sido o controle e monitoramento, a mitigação de acidentes, barragem. Então, a gente está olhando sempre a barragem. A gente não está olhando o entorno.
Eu fiz essa apresentação num evento que a ITV fez em 2013, mais ou menos, Pará, sei lá, 11, 12, alguma coisa assim. E quando eu terminei a minha apresentação, o senhor da Vale disse: olha, professor, espetacular os seus resultados, muito aplicados, eu acho que dá certo, mas no momento não nos interessa porque as nossas barragens são muito seguras. E aí eu fiquei assim, feliz, né, por ter feito uma boa apresentação, mas meio frustrado, né, pela segurança e robustez das barragens que foram colocadas por aquele cidadão naquele momento. Mas isso não me fez desistir nem desanimar, eu prossegui com as minhas especulações. E aí eu comecei a perguntar, por que barragem? E volto lá no início da minha fala, eu sou ignorante o suficiente para perguntar isso. Por que barragem? Por que eu preciso de barragem? Uma vez no evento da UFMG, na FAPEMIG, no início desse ano, quando eu disse isso aqui, uma professora levantou e falou um monte de coisa que era um absurdo e tal. Aí eu disse assim, mas no passado um cara também pegou um fio de cobre, um fio condutor, sei lá se era de cobre, fez uma resistência nele assim, aplicou uma diferença de potencial e fez luz. Como assim, cara, você fez luz? Não é? Nascia a lâmpada. Então, esses paradigmas precisam ser discutidos mesmo, esse desconforto precisa acontecer para que a gente possa ser chamado à tona e que realmente essas coisas sejam vistas. Bom, e aí, uma outra pergunta. Se por que barragem? Meus rejeitos. Muito bom. Por que não focar em reduzir a geração de rejeitos? Por que não pensar em novas rotas de processamento? Olha só, desaguamento. A gente vê soluções técnicas lindas. Filtros, desaguadores, espessadores. Como eu sou filho de pobre, nascido lá no interior, sem recurso nenhum para nada, eu nunca tive oportunidade nem o privilégio de pensar numa solução super legal ou super top. Eu tinha que pensar numa solução que estava na minha mão como brasileiro. Então uma vez eu questionei assim: se você jogar essa lama dentro de um caminhão e for transportando ela ao longo de um trajeto, quando você lançar lá no pátio, ela não vai ter perdido 40% de umidade, não? Aí um cara coçou a cabeça e falou: pode ser. E topou a minha ideia e fez isso com 10 caminhões. Não perdeu 40%, perdeu quase 30%. Ops! Tem o problema da lama que cai? Ele tem. Mas a gente vai diminuindo. Olha quanta energia eu economizei para tirar essa quantidade de água dessa lama. É uma especulação. Muito bom. Por que não estabilizar esse material? Por que não segregar isso via seco? Professor, aprendi com o senhor aqui hoje de manhã que é muito difícil segregar via seco. Mas eu montei um negócio lá que o senhor vai ver aqui, depois o senhor vai até me criticar. Mas funcionou. Talvez não só via seco, olha só, tem lá lavra, tira o minério, aí você vai fazer, tem uns processos unitários de purificação, não é isso? Se a gente tirar um pouquinho da sílica, um pouquinho da argila lá, no que os caras chamam de ROM, eu tenho menos sólidos na barragem. Ops. Por que não combinar essas técnicas? Por que não pensar nisso, né? Bom, e por que depois não reciclar tudo isso e reutilizar? Tem uma discussão muito grande sobre o que é isso, o que é outro, eu não vou entrar nisso não. Por que não utilizar isso na indústria da construção civil e na indústria da construção pesada, os finos, os granulares? Por que eu estou dizendo isso? Porque a gente da construção, a gente quer sílica. Se você me entregar sílica, eu faço qualquer coisa. A gente não quer coisa reativa, coisa amorfa. Se for amorfa também eu quero. Mas eu não quero, sabe como? Eu estou procurando um material que é inerte, um material que possa fazer parte de uma matriz como um todo. E pensando, mas eu não tenho nenhum privilégio? Nada? Então vamos lá. E pensando nisso, novos negócios surgem. Tá certo? Muito bom. E reciclar ou reutilizar? É claro que eu não consigo reciclar tudo. É óbvio que alguns inservíveis vão ter que ficar lá guardados. Impossível. Mas se eu já consegui levar uma boa parte do que eu gero para ser reutilizado, para ser reciclado, eu tive uma vantagem muito grande. Eu amo a minha sogra, viu, gente? Bom, e a motivação disso é o seguinte: os acidentes, os números de barragem, o Fean dizendo lá que tem um monte de barragem que é insegura, e o Wolf dizendo que tudo vai para a barragem. Tá certo? Então essa é a nossa motivação. E ainda assim, ó, chegou lama lá em Abrolhos. Quer dizer, já chegou há algum tempo lama lá em Abrolhos. Tá?
Muito bem. E aí vem a regulação com uma ação do Ministério Público Federal que diz assim: em 2016, 5% de tudo que é gerado lá tem que ser destinado ambiental, de forma ambientalmente adequada. Em 2025, 70% da geração tem que ser destinada. Então a gente tem pressa. Porque o marco regulador já está aí. Ele já existe. Bom, e aí o que nós fizemos? Então, esse é um trabalho que começou em 2010. Nós fomos lá e mapeamos uma série de barragens da Vale, o Grupo Mar Azul, Grupo Fábrica e Vargem Grande. Primeiro assim, qual era o potencial de impacto ambiental? Qual era a relevância para a mineradora? Qual era a facilidade de acesso? Esse fácil, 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 que é tudo mentira, viu? É difícil pra cacete, oh, desculpa, pra caramba, entrar numa mineração, principalmente na barragem. E em relação à proximidade a centros urbanos, porque eu quero tirar o material daqui e colocar ali no centro consumidor, não quero transportar isso para longe. Bom, fizemos o mapeamento, coletamos as amostras, olhei a intimidade do material. O que eu tenho aqui? Joia, eu tenho ferro, eu tenho alguma argila e tenho areia. Beleza, esses materiais como é que eles estão? Todos cristalinos, todos muito bem organizados, bem estruturados. Ops, então eu posso misturar isso com cimento. Esse é o ponto. E aí começamos a fazer argamassas, fizemos argamassas, belas argamassas. O meu grupo é muito heterogêneo, eu tenho pessoal da área de humanas que trabalha comigo, pessoal da área de exatas, tem arquitetos, eu adoro os arquitetos porque eles pensam fora da caixa, né? O professor disse para a gente tem que pensar, não, eles pensam fora da caixa, eles têm compromisso nenhum com a caixa, muito pelo contrário. E tivemos um problema, as argamassas eram muito pesadas, eu trouxe aqui só a densidade de massa. E aí, uma outra dissertação de mestrado que acabou na semana no ano passado, nós desenvolvemos um aditivo incorporador de ar, que é muito barato, que é um detergente de cozinha, e a gente tirou isso daqui, trouxe cá para baixo e fizemos um negócio espetacular, que é muito melhor do que qualquer argamassa que você consegue comprar pronta. E aí fizemos concreto, temos também o problema do peso, mas todos eles muito competentes do ponto de vista mecânico, né? A compressão e a tração, então quer dizer, posso usar isso aqui em revestimento tranquilamente. Fizemos lá blocos, né? Fizemos tudo direitinho, projetamos para 10 MPa de resistência e quando adicionamos lá uma certa quantidade de rejeito, 25%, fomos a quase 12%. Então os resultados mostram que é possível utilizar esse material. E aqui a menina dos nossos olhos. Fizemos revestimentos para vias, para pavimentação. E no Brasil a gente quase não precisa de infraestrutura rodoviária. Então pensando nisso, esses materiais que incorporaram até 80% de rejeito são capazes de revestir rodovias de altíssimo tráfego, com alta demanda de carga. E para falar então nas nossas cidades, eu posso inclusive passar a economizar cimento a partir daqui. Tá? Bom, pegamos esse negócio, construímos uma máquina de última geração, com muita tecnologia, para testar a abrasão na superfície desses nossos pisos e revestimentos, e todos eles com limites muito inferiores ao que se esperava. E aí, um geotécnico, um engenheiro ambiental nos procurou, e a gente começou então a falar, joia, tudo isso daí contribui, mas o que poderia ser uma utilização de massa? Se a gente usasse isso daqui como infraestrutura urbana, como base, subbase, a fundação da via. Né? E aí fomos incorporando rejeitos. Eu não tinha estéreo, eu usei escória, que é outro material que a gente usa no laboratório. E ao passo que eu fui incorporando escória, eu fui melhorando muito a característica desse meu material, do ponto de vista de conseguir utilizar esse meu material, né? 30% de rejeito, 70% de escória, isso aqui em massa. Eu consegui fazer um produto de primeiríssima linha para a infraestrutura, que a gente paga muito caro, que é a bica corrida lá das fundações, né? Primeiríssima linha. Vamos lá, eu vou levar só mais três, viu, Estevão? E da mesma forma, quando eu incorporei um bocadinho de cimento também, 5%, e por que eu fiz 1 e 2? Porque no laboratório eu consigo fazer 1 e 2, mas no campo não tem jeito de misturar 2% de cimento em nada, a gente precisa misturar no mínimo 5%. E com 5% os resultados também foram muito satisfatórios. E aí um dia, sentado lá na varanda do meu sítio, eu vi passar um redemoinho assim, ó, quem é da roça sabe, né? Não passa um redemoinho assim, joga a poeira para cima e fica uma areia embaixo. Falei, ops, esse negócio deve dar para separar essa lama via seco. Nós secamos uma lama de barragem, tudo na bancada, assim, meio tupiniquim, desintegramos mecanicamente, e aqui pensando de forma caótica, usando os equipamentos que são convencionalmente utilizados, de forma não convencional. Tá certo? Desconstruindo o conceito que a gente tem. Desintegrei esse negócio, quer dizer, joguei isso no fluxo ascendente de temperatura,
O ferro ficou lá embaixo, a areia saiu por uma letra que eu tinha no lateral e a argila foi tudo para a atmosfera. Ops, eu acho que pode ser uma rota. E aí, levei isso para um laboratório externo e consegui fazer minério, areia e argila com a lama de Vargem Grande, minério, areia e argila com a lama de fábrica. Nós conseguimos separar. Fizemos uma conta de padaria e chegamos ao seguinte número. Se eu vendesse esse, com custo de processamento de R$30 por tonelada, se eu vendesse o meu minério a R$110 por tonelada, e ele agora está $60 a tonelada, olha só como é que é desfavorável. Eu teria uma receita no processamento de 100 toneladas por dia de R$4,5 milhões mês. Uma plantinha dessa de 100 toneladas, de acordo com os meus alunos da engenharia de produção, custaria alguma coisa em torno de R$12 milhões. É um negócio que se paga em poucos meses, não é? Bom, e aí com esses rejeitos, a gente constrói coisas, né? Esse é um projeto experimental que nós temos dentro da universidade, mais experimental, onde a gente vai testar esses rejeitos aqui, ó, como infraestrutura, aqui como material de construção. Esse projeto está nesse nível, nós já fizemos as fundações, já levantamos as paredes, e tudo isso aqui é feito com escória, não tem nenhuma grama aí de areia, nenhuma grama de brita, nada. Tudo rejeito, chegamos nesse ponto. E os resultados desses materiais nos conduziram às duas patentes que nós temos lá nos processos de mineração, algumas publicações, umas teses, umas coisas dessa natureza. E bom, o que eu tinha para falar para vocês era isso daí. E a gente não pode esquecer nunca, né, que o verdadeiro custo de uma barragem nunca está nas planilhas orçamentárias. Nunca. Então antes de falar se é economicamente viável ou se é economicamente inviável, nós temos que nos lembrar do episódio recente de Mariana. Muito obrigado a vocês, desculpe pelo tempo.